confusão é antiga. A briga começou em 2003 durante uma entrevista de Bolsonaro à Rede TV no Salão Verde da Câmara. Eu sou estuprador agora. Jamais estuprar você, você não merece. Olha isso. Eu te dou outro. Dá, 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 eu te dou outro. Você me chamou de estuprador? Você me chamou de estuprador? Você tem moral? Tá, vagabunda? O que é isso aqui? Desequilibrado! O que é isso? Desequilibrado! Mas o que é isso? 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 Ainda bem que ela gravou tudo ali. Ainda bem que ela gravou tudo ali. Chora agora, chora.